Os trabalhadores eletricitários de todo o Brasil estão em greve nacional há mais de 14 dias, pelo direito a um plano de saúde justo, contra os desmontes trabalhistas e contra a privatização da Eletrobras. E nós, do MAB, movimentos atingidos por barragens, declaramos nosso apoio e nossa solidariedade a esta greve histórica da classe trabalhadora. Entendemos que essa luta é justa, legítima e que, principalmente nesse ano de 2022, onde completamos 200 anos de independência e precisamos discutir com os trabalhadores e a sociedade como um todo para que e para quem serve a energia em nosso país. Discutir um projeto energético popular onde a soberania energética, a soberania popular, tenha vez e voz. Reconstruir o Brasil com liberdade, igualdade e soberania popular é a nossa bandeira. E água e energia não são mercadorias.